Vamos começar com uma oração. Wir fangen an mit einem Gebet. Querido Pai, agradeço por mais um sábado. Mais uma vez podemos estar aqui. Lieber Vater, ich danke dir für diesen Sabbat und dass wir noch einmal hier sein können. Peço que possas usar este dinheiro que elas deram Ich bitte dich, dass du das Geld, was sie gegeben haben, benutzen kannst, muitas outras pessoas e crianças poderem ouvir sobre ti. damit viele weitere Kinder noch dein Wort kennenlernen. Amém. Amen. Heute Heute não vou contar uma história, werde ich keine Geschichte vou erzählen. fazer uma experiência. Ich werde ein Experiment machen. Tem aqui copo cheio. Hier ist ein voller Becher. E copo não tão cheio. Und ein Becher, der nicht so voll ist. Agora vou pôr aqui fogo. Jetzt nehme ich hier Feuer. Pronto, o que é que vocês veem daqui? Also, was seht ihr jetzt hier? Qual é o copo que ardeu mais? Welcher Becher ist mehr verbrannt? O menos cheio. Der nicht O so mais volle. cheio ardeu? Não. Und der vollere, hat der gebrannt? Nein. Agora, estes copos somos nós. Diese Becher sind wir. A água é Jesus. Das Wasser ist Jesus. Quando nós estamos cheios de Jesus, Wenn wir voll sind von Jesus, os problemas e as coisas não nos destroem. dann lenken uns die Probleme nicht ab. Quando nós não estamos cheios de Jesus, Wenn wir nicht voll sind von Jesus, vamos ser destruídos. dann werden wir zerstört. Por isso, o meu conselho para vocês, Deswegen ist mein Vorschlag für euch, mein cada Ratschlag, dia, jeden Tag pedir a Jesus Jesus darum bitten, para encher e ficarem cheios de Jesus no coração, cada dia. dass ihr jeden Tag voll seid von Jesus. Esta é o que eu vos queria transmitir. Das ist die Botschaft, die ich euch heute bringen wollte. Podem voltar. Ihr könnt zurück an eure Plätze.
Sábado, irmãos. Guten Morgen, liebe Geschwister. Feliz sábado, irmãos. Feliz sábado. Gesegneten Sabbat, liebe Geschwister. Queria agradecer pela música especial também. Ich möchte für die spezielle Musik danken. É uma música que posso dizer que cresci com ela. Es ist ein Lied, mit welchem ich aufgewachsen bin.
Quantos irmãos aqui é que já conheciam? Wie viele kennen dieses Lied schon? Ok? Só título de curiosidade. Quais irmãos que, assim, sem ser português, é que também a conheciam? Wer von den Nicht-Portugiesen kennt dieses Lied? Música muito bonita. Muito obrigado. Hoje é um sábado especial. Heute ist ein besonderer Sabbat. Como os irmãos já perceberam. Die meisten von euch haben es schon verstanden. Então, a mensagem que eu vos trago hoje Die Botschaft, die ich euch heute bringe, pode ser que seja muito curta es kann sein, dass sie sehr kurz ou wird pode ser muito comprida. oder es kann sein, dass sie sehr lang wird. É o meu primeiro sermão, então vou-vos pedir já desculpa se o tempo for muito curto ou muito comprido. Es ist meine erste Predigt, deswegen ich entschuldige mich schon mal, wenn das zu kurz oder zu lang wird. Então, eu vou-vos falar hoje de... Hoje vou falar... Ok. Não vou me distrair aqui também. Hoje vou falar de... Ponham quando quiserem. De 3 jovens. Ich werde euch heute von 3 Jugendlichen erzählen, Alguns mais jovens do que outros. einige jünger wie andere. Alguns poderiam escrever aqui crianças, mas vamos dizer jovens. Über manche könnte man sagen Kinder, aber wir sagen mal Jugendliche. Os seus chamados. Chamados. 3 Gerufene, Foram chamados para fazer. die gerufen wurden, um etwas zu tun. Vamos ver as decisões que eles tomaram. Wir werden uns die Entscheidungen anschauen, die sie getroffen haben. E, acima de tudo, as decisões, as coisas que nós podemos retirar para a nossa vida Und vor allem auch die Lektionen, die wir daraus für unser Leben anwenden können e aplicar nas vidas. und in unserem täglichen Leben verwenden. Antes disso, porém, eu gostava de fazer mais uma oração. Davor möchte ich aber noch ein Gebet mit euch sprechen. Senhor Deus e amado Pai, Unser Gott, geliebter Vater, muito obrigado, Senhor, por este sábado que nos estás a dar, Senhor. vielen Dank, Herr, für diesen Sabbat, den du uns schenkst. Te agradeço, Senhor, pela honra, pelo privilégio que é estar aqui à frente. Wir danken dir, Herr, für dieses Privileg, hier vorne zu stehen. Eu não sou digno de estar aqui, Senhor. Ich bin nicht würdig, hier zu stehen, Mas, por favor, te quero pedir que possas falar através de mim. aber Herr, ich möchte dich bitten, rede du durch mich, Que a mensagem que eu trago hoje possa entrar nos corações dos que estão aqui, Senhor. und dass die Botschaft, die ich heute bringe, in die Herzen derer eindringt, die hier anwesend sind. Possa ser tu a falar através de mim, não eu, Senhor. Rede du durch mich, lass nicht mich sprechen E que possa ser uma bênção para todos que estamos aqui, Senhor. und lass diese Botschaft eine Segnung für alle sein, die wir hier sind. Eu te peço e agradeço humildemente já no nome de Jesus. Darum danke ich und bitte dich demütig im Namen Jesu. Amém. Amen. Última coisa antes de começarmos. Letzte Sache, bevor wir anfangen. Quem me conhece sabe que eu tenho o hábito de falar assim um pouco rápido demais. Wer mich kennt, weiß, ich rede gerne schnell. Então, se por alguma razão eu estiver a falar muito rápido, Also wenn ich zu schnell rede, os irmãos podem, dann könnt ihr mir Sim, sagen, para eu abrandar, ruhig, para ter calma. langsamer sem reden. problemas, não ficam ofendidos. Alles kein Problem. Então, Also, com a graça de Deus tudo vai correr bem. durch die Gnade Gottes wird alles gut laufen. Então, o primeiro jovem que quero-vos falar hoje, Der erste Jugendliche, über den wir heute sprechen wollen, Joás. ist Joas. Conhecemos bem esse rei, não é verdade? Wir kennen diesen König sehr gut. Bem, não só, mas também principalmente porque ele começou a reinar com apenas 7 anos. Nicht nur, aber auch, weil er schon mit 7 Jahren König wurde. Se não quiser identificar, está em 2 de Reis, capítulo 11, versículo 21. Wenn ihr das nachlesen wollt, es steht in 2. Könige 11 bis 21. Falar nisso, o slide que eu vos trago, o sermão não está no slide, nos slides, Also die Predigt, die ich euch bringe, ist nicht auf den mas, Slides. entretanto, se quiserem ir acompanhando a história, está nos capítulos, nos versículos que constar aqui. Also die Texte stehen da nicht, es steht da nur, wo sich die Texte befinden. Eu verifiquei, pode ser que alguma coisa esteja mal, entretanto, se for, peço desculpa. Also es kann sein, dass vielleicht was falsch geschrieben steht. Wenn ja, dann entschuldige ich mich. Bem, voltando aos Joás. Ele foi um excelente rei, certo? Also er war ein guter König, richtig? Às vezes quando é falado de Joás, assim, a referência normalmente do que vem na nossa mente é um bom rei. Also wenn wir von dem König Joas hören, dann denken wir an einen guten König. Foi, sim. Er war es auch. E também porque foi educado pelo sacerdote Joiada por muitos anos, certo? Er wurde auch durch den hohen Priester Jojada über Jahre gelehrt. Na verdade, não. Ja oder nein? Mais ou menos. Mehr oder weniger?
Vamos ler a sua história na Bíblia. Wir wollen seine Geschichte in der Bibel lesen. Vamos ler assim. Eu vou lendo. A história é bem comprida, tanto que as histórias são bem compridas na Bíblia. Eu vou ler uns versículos, comentando. Also da die Geschichte sehr lang ist, ich werde ein paar Verse nur lesen und dann werden wir uns über die Verse unterhalten. Eu deixo dúvida, tanto que vai ser um bocadinho caótico. Mas, ok. 2 de Crónicas 22. Also wir fangen an in 2. Chroniker Para começar, 10 22, ao 12. die Verse 10 bis 12. Algum jovem ou algum irmão que queira ler? Möchte das jemand lesen? Se eu quiser, eu posso ler eu. Quando Saul e a mãe daqueles dias soube que seu filho estava morto, deu ordem para matar toda a família real de Judá. Continua. Até ao 12. Mas Josabete, irmã daqueles dias, pegou Joás, um dos filhos daqueles dias, e o escondeu numa sala no interior do templo. Ela era a filha do rei Gildão, esposa do sacerdote Joiada, de modo que ele não foi morto. Joás ficou escondido no templo de Deus por 6 anos, enquanto Atalha governava o país. Muito bem. Als aber Atalja, die Mutter Ahasias, sah, dass ihr Sohn tot war, da machte sie sich auf und brach alle königlichen Nachkommen des Hauses Juda um. Aber Joschabat, die Tochter des Königs, nahm Joas, den Sohn Ahasias, und schaffte ihn heimlich weg aus der Mitte der Königssöhne, die getötet wurden, und brachte ihn samt seiner Amme in eine Schlafkammer. So verbarg ihn Joschabat, die Tochter des Königs Jeroam, die Frau des Priesters Jojada, denn sie war Ahajas Schwester, vor Atalja, sodass er nicht getötet wurde. Und er war 6 Jahre lang bei ihnen im Hause Gottes verborgen. Atalja aber herrschte über das Land. Ok. Penso que todos nós conhecemos a primeira parte da história dele, não é? Ich denke, wir kennen alle den ersten Part seiner Geschichte. Assim como depois o sacerdote Joiada acabou depois quando Joás tinha 7 anos. Und so wie auch dann der Priester Jojada, als der Joas dann 6 Jahre alt war, Tornou o rei, temos toda aquela situação do templo, de Atalha aparecer. Also 7 Jahre alt war, er ihn dann zum König machte und Atalja dann auch auftauchte. Creio que todos nós conhecemos a história. Ich denke, wir kennen alle diese Geschichte. Mas, e depois? Aber danach. Como podemos ver no capítulo 24, não vamos ler, que é bastante comprida a história, mas no Wie wir capítulo sehen 24, können, im Kapitel 24, wir werden es nicht lesen, weil die Geschichte ist sehr lang, com companhia de Joiada, Joás foi reformar o templo. mit der Hilfe von Jojada überarbeitete und reinigte Joas den Tempel, Depois de muitos anos de profanação e idolatria. nach vielen Jahren des Götzendienstes. Ponto interessante também sobre a generosidade do povo. Und auch ein interessanter Punkt über die Güte des Volkes. Quando foram arrecadar fundos para a construção e reforma do templo, Als sie Gelder sammelten, um den Tempel zu renovieren, foi colocado baú à entrada, wurde eine Schatztruhe an den Eingang des Tempels gestellt, com buraco suficiente para colocar ofertas e coisas que o povo quisesse colocar para ajudar a restaurar o templo. mit einer Öffnung groß genug, um Münzen und andere Dinge hineinzuwerfen, die das Volk geben wollte. As escrituras dizem que o povo vinha contribuir e vinha várias vezes colocar seus bens, várias coisas lá dentro. É um detalhe interessante. A Bíblia diz que eles fizeram isso alegremente. Und dann steht auch eben geschrieben, dass das Volk fröhlich dabei war, als sie zum Tempel kamen, um ihre Schätze und das, was sie spenden wollten, darzubringen. Ou seja, fizeram isso sem peso na consciência, sem, estou aqui a perder alguma coisa. Não, foram com alegria. Sie taten dies ohne irgendwie traurig zu sein oder ohne irgendetwas zurückhalten zu wollen, sondern sie taten dies freudig. Então, várias vezes foi-nos dito que os sacerdotes tinham que ir buscar o baú, que estava cheio, levar para dentro, esvaziar e voltar a colocar lá fora. Und es wird uns auch gesagt, die Priester mussten mehrere Male diese Truhe nehmen, ausleeren und wieder hinstellen. Bom, só coisas boas. Nur gute Dinge. Ao lermos isto, pensamos que Joás foi então ótimo rei. Und wir lesen diese Sachen und denken, ja, Joas war ein sehr guter König.
Leiamos então, o que diz a Bíblia, no capítulo 24 de 2 de Crónicas, versículo 2. 24, 2. Wir wollen jetzt 2. Chronik, Kapitel 24, Vers 2 lesen. Porque os irmãos certamente estarão familiarizados quando, nestes livros históricos de Crónicas e Reis, geralmente quando começam o reinado de um rei, Und wir sehen eben auch in der Bibel, wenn jetzt eine Königsherrschaft begann, normalmente começa sempre com começou a reinar com tal anos e descreve. es wird immer angefangen zu beschreiben, er fing an zu regieren, so viele Jahre und eine kleine Beschreibung über diesen König. Por exemplo, e andou nos caminhos de Acabe, seu pai, por exemplo, Zum Beispiel, und er lief in den Wegen von Ahab, seines Vaters, ou então o contrário, e fez o certo aos olhos do Senhor. oder er lief in den Wegen Gottes und tat, was dem Herrn gefiel. E é o que diz aqui, em 2 Crónicas 24:2. Eu vou Und das ler. ist auch, was wir dann hier in 2. Chroniker, E diz, Vers 2 des Kapitel 24 lesen können. e Joás fez aquilo que era reto aos olhos do Senhor, Und da steht, und Joas tat, was recht war in den Augen des Herrn, todos os dias de Joiada, o sacerdote. solange der Priester Jojada lebte. Ups. Alguma coisa não está bem aqui. Irgendwas ist nicht richtig hier. Normalmente lemos aqui até todos os dias da sua vida. Normalerweise lesen wir hier und alle Tage seines Lebens. Então, foi somente enquanto Joiada viveu? Also war das dann nur, solange Jojada lebte? Então, o que aconteceu? Das ist was geschah. Vamos ver mais o que a palavra do nosso Deus nos diz no capítulo 24, 17 ao 27. Und wir wollen uns jetzt noch weiter anschauen im Kapitel 24, die Verse 17 bis 27. Um detalhe interessante que eu gostaria de falar com os irmãos. Eu trouxe alguns detalhes, assim, mini curiosidades durante esta pregação. Und auch ein paar Details, die ich ansprechen möchte oder Neugierdepunkte. Coisas bem pequeninas, mais um maior lá para o fim. Kleine Details und ein größeres Detail am Ende. O versículo 15 fala: Todavia Joiada ficou velho, cheio de dias, quando morreu. Ele tinha 130 anos de idade quando morreu. Zum Beispiel in Vers 15, Jojada aber wurde alt und lebenssatt und starb. Er war bei seinem Tod 130 Jahre alt. Então, Also, vemos aqui que 130 anos, Joás ainda era uma criança, wir sehen hier 130 Jahre und Joas war damals noch ein Kind. enquanto começou a reinar. Não sabemos a idade exata de Joiada quando Joás começou a reinar. Wir kennen das Alter von Jojada nicht genau, als Joas an die Macht kam. Mas concluímos aqui que foram muitos anos. Aber wir können uns vorstellen, er war mit Sicherheit schon sehr alt. Vamos ler então a partir do versículo 17. Dann wollen wir jetzt Não, ab Vers versículo 17, capítulo 24. Sim. im Kapitel 24 ab Vers 17 lesen. Ora, depois da morte de Joiada, vieram os príncipes de Judá e fizeram reverência ao rei. Então, o rei atentou a eles. Detalhe, o rei deu-lhes atenção, ouviu-os. Já vão ver o que é que esses príncipes disseram. Pode dizer. Aber nach Jojadas Tod kamen die Obersten von Juda und huldigten dem König, und der König hörte auf sie. Und wir wollen uns später jetzt noch anschauen, was dann eben der König hörte, was sie sprachen. E eles saíram da casa do Senhor, dos seus pais, e serviram aos bosques e ídolos, e a ira veio sobre Judá e Jerusalém por causa da sua transgressão. Und sie verließen das Haus des Herrn und des Gottes ihrer Väter und dienten den Aschera-Standbildern und Götzenbildern. Da kam ein Zorngericht über Juda und Jerusalem und dieser ihrer Schuld willen. Ok. Joiada morreu. Also wir sehen hier, Jojada ist gestorben. Pessoas influentes vieram falar com Joás Die einflussreichen Menschen kamen und sprachen mit Joas e começou uma apostasia. und sie verfielen in den Götzendienst. Poderíamos pensar que, ok, foi influência, quer dizer que ele estava a agir sobre pressão ou influência, então foi por isso que ele permitiu isto. Wir können ja sehen und uns denken, dass es durch den Einfluss von diesen Leuten war. Contudo, ele enviou profetas entre eles, ele, o Senhor, para trazê-los de volta ao Senhor. Os
quais testificaram contra eles, mas eles não lhes quiseram dar ouvidos. Er sandte aber Propheten zu ihnen, um sie zum Herrn zurückzubringen. Und diese ermahnten sie ernstlich, aber sie hörten nicht darauf. Temos aqui uma boa demonstração do poder de influências. Wir haben hier eine gute Demonstration von der Macht des Einflusses. Podem ser boas ou más, atenção. Es können gute Einflüsse oder schlechte Einflüsse Às vezes sein. falamos as influências, mas podem ser tanto boas quanto más. Oftmals reden wir über Einflüsse, aber es gibt gute Einflüsse und es gibt schlechte Einflüsse. Num aparente curto espaço de tempo, assim, Also in einem kurzen Zeitraum Joás estava a adorar a Deus, war Joas dabei, den Herrn anzubeten, restaurou o templo, hat den Tempel wieder aufgebaut und renoviert. tudo muito bonito. Alles sehr gut. Joiada morre, Jojada stirbt de repente já temos ídolos em Israel. und plötzlich haben wir schon Götzen in Israel. Ok. Mas Aber Deus enviou profetas, mesmo assim eles não se arrependeram. Gott sandte Propheten und trotzdem haben sie sich nicht umgekehrt. Novidade. Infelizmente também se aplica a nós. Neuigkeiten. Und leider bezieht sich das manchmal auch auf uns. Deus já não envia Eliseus ou Jeremias, Gott sandte profetas, er hat Elias ou Propheten Jeremias, geschickt mas Deus enviou o Espírito Santo und sandte den Heiligen Geist. e assim como eles não ouviam os profetas no tempo deles, Aber weil sie nicht auf die Propheten zu ihrer Zeit hörten muitas vezes nós não ouvimos também o Espírito Santo. und so wie sie, hören auch wir oftmals nicht auf den Heiligen Geist. Ou pior, Oder schlimmer, ouvimos, wir hören es mas ignoramos. und ignorieren es. O que é pior ainda, Was noch schlimmer ist. que foi o que Joás acabou por fazer. Und das war auch das, was Joas tat. No capítulo 20, no Wir sehen im Kapitel, versículo 20, wir sehen desculpem, im versículo 20. Vers 20, E o Espírito de Deus veio sobre Zacarias, filho de Joiada, sacerdote, o qual se pôs em pé acima do povo e disse-lhes: Assim diz Deus, porque transgredis os mandamentos do Senhor, de modo que não podeis prosperar, porque vós abandonaste o Senhor, e Ele também vos abandonará. da kam der Geist Gottes auf Sacharja, den Sohn Jojadas, des Priesters, sodass er gegen das Volk auftrat und zu ihnen sprach. So spricht Gott, warum übertretet ihr die Gebote des Herrn? Darum wird es euch nicht gelingen, denn weil ihr den Herrn verlassen habt, wird er euch auch verlassen. Ora, Joiada morreu, pronto, foram enviados profetas e eles estavam a recusar constantemente a mensagem desses profetas. Also wir sehen eben, Jojada ist gestorben, Gott sandte Propheten, aber sie haben die Botschaft der Propheten immer abgelehnt. Então Deus decide enviar alguém mais próximo a Joás. Und so hat dann Gott jemand geschickt, der Joas näher stand, O filho de Joiada, den Sohn Jojadas, que aliás era seu primo também, der auch sein Cousin war, agravante. Isso é was agravante noch ainda. schlimmer ist. Então, o versículo 21 Im Vers diz-nos 21 wird uns gesagt, que o que aconteceu a seguir. O que was aconteceu a dann seguir? danach geschah. Ele é apedrejado pelo povo. O povo apedrejou. Das Volk steinigt ihn, Diz-nos, e conspiraram contra ele e o apedrejaram com pedras. Mas porquê? Por mandado do rei. da steht dann, aber sie machten eine Verschwörung gegen ihn und steinigten ihn auf Befehl wessen? Auf den Befehl des Königs. Ok. Vejamos. Joás vinha de um começo de reinado bom, Joas kam von einer guten Regierung, aparentemente tudo bem, wo alles gut schien, e nós podemos atribuir como, não é desculpa, mas como causa, und wir können das als Grund, aber nicht als Entschuldigung angeben, as influências e outras coisas para a apostasia de Israel. die Einflüsse, die dazu geführt haben zum Verfall Israels. Mas o próprio rei Aber der König, não foram os príncipes. es waren nicht die Diener, Os importantes. Oberen, O próprio rei mandou. der König selbst hat es angeordnet. Ou seja, não foi foi uma coisa que veio do próprio coração de Joás, não foi... Also es war etwas, das kam vom Herzen Joas. Es war nicht einer seiner Generäle, die das angeordnet haben. Desse momento para a frente, só foi ladeira abaixo. Und
von da an nach vorne ging es immer weiter bergab. A história de Joás não, do capítulo 23 ao 27 é a conclusão, versículo 23 ao 27 é a sua conclusão. Dann die restlichen Verse dieses Kapitels sind dann die Endgeschichte. Vou resumir. O exército da Síria veio contra ele, contra Judá. Ich werde es etwas zusammenfassen. Das Heer der Syrer kam gegen Israel. Diz-nos no versículo 24 que uma pequena força de sírios derrotou o exército de Judá. Und es heißt in Vers 24, dass eine kleine Gruppe von den Syrern Israel kaputt gemacht Aliás, hat. diz-nos, e o Senhor entregou um muito grande exército na sua mão. Ou seja, era um grande exército. Da können wir auch lesen in Vers 24, gab doch der Herr ein sehr großes Heer in ihre Hand. Temos aqui uma coisa ao contrário do que estamos habituados. Also wir haben etwas, was gegensätzlich dem ist, was wir sonst gewöhnt sind. Geralmente vemos o povo de Israel perdido, com poucas pessoas, Normalerweise sehen wir das Volk Israel verloren mit wenig Leuten contra um exército enorme, muito bem armado. gegen ein sehr gut bewaffnetes, großes Heer. E Deus dá-lhes a vitória. Und Gott schenkt ihnen den Sieg. Aqui foi ao contrário. Und hier sehen wir das Gegenteil. Joás acaba por ser ferido, Joas wird verletzt, gravemente ferido, schwer verletzt. não morreu. Er starb nicht. Foi levado de volta para Jerusalém. Er wurde zurück nach Jerusalem gebracht. E, para acabar a sua história com a cereja no topo do bolo, Und seine Geschichte mit der Kirsche auf dem Kuchen abzuschließen, ele acaba por ser assassinado pelos seus servos wird am Ende durch seine Diener umgebracht e acaba por nem sequer ser sepultado entre os seus pais, entre os reis de und Israel. es kommt sogar so weit, dass er nicht einmal unter seinen Vätern begraben wird. Foi um final terrível para um rei que tinha potencial para ser um bom rei na história do povo de Israel. Es war ein schlimmes Ende für einen König, der doch eigentlich der doch gute Voraussetzungen hatte, um eigentlich ein erfolgreicher König zu werden. Para concluir esta história e passar para a próxima, Um diese Geschichte abzuschließen und um zur nächsten zu gehen, um dos pontos principais a reter desta história eins der wichtigen Punkte, die wir aus dieser Geschichte nehmen können, é, claro, o poder das influências também, ganz wichtig natürlich die Macht des Einflusses, mas também aber auch não depositar a nossa fé, a nossa confiança e a nossa força espiritual, digamos assim, em homens. dass wir nicht unsere geistliche Kraft und unser Vertrauen auf menschliche Weisheit legen Podemos ver sollen. que Joiada era um pilar para Joás. Wir sehen, Jojada war wie eine Säule für Joas, A partir do momento em que esse pilar caiu, und ab dem Moment, wo diese Säule fiel, Joás também caiu. fiel Joas mit. Porque foi uma curva de 180 graus, literalmente. Foi. Er hat eine komplette 180-Grad-Wendung gemacht. Isto é só um dos 3 exemplos. Und das ist nur eins der 3 Beispiele. O próximo jovem, Der nächste Jugendliche, não tão jovem, vamos dizer. Este nicht aqui so jugendlich, é o que eu mais poderia chamar de jovem, den könnte man eigentlich mehr als Jugendlichen bezeichnen, porque Joás era, digamos, mais criança do que jovem. weil Joas war eigentlich mehr ein Kind wie ein Jugendlicher. Mas serve. É um rei um pouco menos conhecido. Es ist ein etwas nicht so bekannter König, Talvez não. Uzias. Usia. Uzias era neto de Joás. Der Usia war ein Enkel von Joas. Filho de Acasias, ou seja, neto de Joás, filho de Acasias. Er war Sohn von Akasias E neto de Joás. und Enkel von Joas. Por sinal, o seu pai, ou seja, o filho de Joás, foi um rei que foi tanto fiel como idólatra também. Und sein Vater war eben in seinem Leben genauso bei Gott, wie er auch beim Götzendienst war. Seguiu, digamos, os passos do seu pai. Er ging sozusagen in den Schritten seines Vaters. Ao lermos a história de Uzias na Bíblia, na Palavra de Deus, Wenn wir seine Geschichte in der Bibel lesen, uma das coisas que notamos a primeiro é que ele foi um rei com bastante sucesso. etwas, was wir ganz am Anfang lesen, ist, er war ein sehr erfolgreicher König. Sucesso em várias coisas. Das bezieht sich auf mehrere Dinge. Por exemplo, ele conseguiu subjugar os filisteus. Er hat es geschafft, gegen die Philister zu gewinnen. Sabemos que era uma coisa extremamente difícil para o povo de Israel dominar os filisteus. Wir wissen, es war eine sehr schwierige Sache für das Volk Israel, das Volk der Philister zu bekämpfen. Ele
acabou por construir cidades entre as cidades dos filisteus. Er schaffte es, Städte unter den Städten der Philister zu bauen. E um detalhe histórico aqui. Ein historisches Detail. O hier. povo de Deus teve sempre a ameaça dos filisteus, quase sempre, ao longo da sua história. Sempre tinha aquela pedra de tropeço, aquela ameaça ali constante. Fast während der ganzen Geschichte des Volkes Israel hatten sie immer das Problem mit den Philistern. Mas a algum ponto da história os irmãos vão ter reparado na Bíblia que filisteus nunca mais são mencionados. Aber es gibt einen Punkt in der Bibel, wo dann die Philister nicht mehr erwähnt werden. Essa ameaça foi extinguida quando Nabucodonosor, ao conquistar Jerusalém, Und diese Bedrohung wurde beendet, als durch dann Nebukadnezar, conquistou Jerusalém, naturalmente, als er Jerusalem einnahm, ele decidiu avançar mais uns quilómetros e também atacar os filisteus. ging er weiter und attackierte auch die Philister. Também os conquistou. Er hat auch sie besiegt. E os filisteus depois foram exilados também com o povo de Israel, misturaram-se com outros povos e perderam um pouco a sua identidade nacional. Und die Philister wurden dann auch eben mitgeführt in die Sklaverei und haben sich dann auch mit anderen Völkern vermischt und werden dann nicht mehr so erwähnt. Acabou por desaparecer o povo filisteu, como assim Sie era sind chamado. sozusagen da als Volk der Philister verschwunden. Outro detalhe. Ein anderes Detail, Curioso que até hoje, es ist auch interessant, dass bis heute aquela região ist diese Region, ainda dá problemas ao povo de Israel. macht heutzutage immer noch dem Volk Israel Aquela Probleme. região ali dos filisteus, Diese Region dort, wo früher die Philister waren, para os irmãos que não conhecem, sabem como é que se chamava uma das cidades dos tempos dos filisteus? wie zum Beispiel auch, ich weiß nicht, ob ihr es wisst, sich eine Stadt der Philister hieß, Gaza. Gaza zum Beispiel. Acho que não preciso dizer mais nada para os irmãos perceberem o que é que eu estou-me a referir. Und ich muss nicht mehr sagen, auf was ich mich hier beziehe. Desde que o povo de Israel acabou por não expulsar os pagãos de lá, como Deus tinha dito a Moisés, Und weil die Israeliten da nicht so die Philister bekämpft haben, wie Gott es ihnen gesagt hat, não só os filisteus, outros povos, quando entraram na nicht nur Terra die Prometida, Philister, quando entraram na Terra Prometida não o fizeram, so wie sie es nicht taten, als sie in das verheißene Land kamen, alle austrieben, so wie sie es sollten, teve sempre uma pedra de tropeço e uma dificuldade ali para eles. hatten sie dort dann immer einen Stolperstein und ein Problem unter ihnen. Vamos voltar a Uzias. Wir kommen zurück zu Usia. Como eu já falei, reconstruiu cidades entre os filisteus também, Wie ich schon gesagt habe, er hat Städte unter den Philistern gebaut, reconstruiu outras, er hat andere wieder aufgebaut e também os amonitas, und auch unter den Amoritern, de certa maneira parentes deles, foram Entre controlados eles. por parentes deles, ou seja, povos irmãos quase. oder wie auch zum Beispiel ja, brüderliche Völker, Foram controlados por eles também. wurden auch von ihnen, Eram subjugados, eram súditos. waren auch ihnen untertan. E tanto que pagavam-lhes um tributo, o que geralmente é sinal de... Und auch sie waren zum Beispiel solche, die ihnen eben Tribut zahlten. Foi tão famoso que a fama deles chegou até ao Egito. Und sie waren so bekannt, dass ihr Ruf bis nach Ägypten kam. Fama do quê? Fama do quê? Além de tudo isso, Und trotzdem ele era rico, war er reich, poderoso, como vimos, mächtig, wie wir gesehen haben, famoso, bekannt. e ainda inventou uma espécie de balista ou catapulta. Und er hat es noch geschafft, einen Katapult zu erfinden. Ou seja, criou máquinas Er hat Maschinen que erfunden, creio que para a altura eram muito avançadas. die zu der Zeit sehr fortschrittlich waren. Ou seja, rico, famoso, poderoso, e para fazer essas coisas tinha que ser também o quê? Sábio, inteligente. Und also er war reich, er war bekannt, er war berühmt, hat Sachen erfunden, dafür musste er auch eben Weisheit haben. Tudo. Alles. Digamos que um Salomão 2.0, mais ou menos, um segundo Salomão. Also zum Beispiel so wie ein zweiter Salomo. Claro, nunca tanto como Salomão, mas Er mais ou kam menos. natürlich nicht an das Level von Salomo, aber sozusagen wie. E depois? Und danach. Vou dar uma pista ao que aconteceu. Vamos ao livro de Provérbios, Wir wollen uns anschauen, was geschehen ist. Wir wollen in das Buch der Sprüche gehen, capítulo 16, Kapitel 16, versículo 18. Vers 18. Alguns irmãos talvez sabem qual é que é o versículo de cor.
Vielleicht kennen diesen Text auch manche auswendig. Provérbios 16, Sprüche 16, 18. Vers 18. Alguém deseja ler? Möchte das jemand lesen? O orgulho precede a destruição e o espírito altivo precede a queda. Ok, obrigado. Der Stolz kommt vor dem Zusammenbruch und Hochmut kommt vor dem Fall. Orgulho, Stolz, uma novidade. keine Neuigkeit. Mais um que caiu. Noch ein Text. Diz em 2 de Crónicas 26, Es wird uns gesagt in 2. Chroniker, Kapitel 26, que Uzias decidiu fazer uma coisa que para mim foi impensável. Para mim foi impensável. Er entschied sich dazu, etwas zu tun, was für mich nicht denkbar war. Tornou-se orgulhoso, Er wurde stolz, ou seja, uma coisa que naturalmente poderia acontecer, etwas, was natürlich passieren konnte, porque ele era poderoso e tudo mais. da er mächtig war und so weiter. E o que é que ele decidiu fazer a seguir? Und wozu entschied er sich danach? Ele decidiu Er entschied sich dazu, queimar incenso no lugar dos sacerdotes. den Weihrauch anstelle der Priester zu verbrennen. Ou seja, achou-se escolhido por Deus para fazer uma coisa que ele não era escolhido para Er fazer. hielt sich für von Gott auserwählt, etwas zu tun, wofür er nicht auserwählt war. Sabemos que nunca corre bem quando um homem coloca-se num lugar que Deus disse que não era para ele. Wir wissen, es läuft nie gut, wenn sich der Mensch an den Punkt bewegt, wo Gott ihn nicht hingeschickt hat. Ele entrou no templo Er ging in den Tempel e um sacerdote chamado Azarias und ein Priester, der Azaria hieß, entrou atrás dele no templo ging hinter ihm in den Tempel e entraram mais uns quantos sacerdotes atrás dele. und es gingen noch andere Priester hinter ihm her. Por sinal, muitos. 80. Es waren sehr viele, es waren 80 Priester E eles resistiram a Uzias. und sie wollten ihn von seiner Idee abbringen. Vamos ler o capítulo 26, 2 de Crónicas, versículo 18. Wir wollen in Kapitel 26 von 2. Chroniker den Vers 18 lesen. Dá tempo de encontrar. E eles resistiram a Uzias, o rei, e disseram-lhe: Não compete a ti, Uzias, queimar incenso para o Senhor, mas aos sacerdotes filhos de Arão, que são consagrados para queimar incenso. Sai do santuário, porque tu transgrediste, tampouco isto será para a tua honra da parte do Senhor Deus. Also diese Priester traten dem König Usia entgegen und sprachen zu ihm: Usia, es steht dir nicht zu, den Herrn zu räuchern, sondern den Priestern, den Söhnen Aarons, die zum Räuchern geheiligt sind. Verlass das Heiligtum, denn du hast dich versündigt. Und das bringt dir vor Gott, dem Herrn, keine Ehre. Sacerdote, mais 80 outros sacerdotes. Also der Hohepriester und noch 80 weitere Priester. Não é? Creio que estava óbvio o que Deus estava a querer dizer-lhe. Also ich denke, ihm hätte eigentlich klar werden müssen, was Gott ihm versuchte zu sagen. 81 pessoas foram levar a palavra de Deus a ele para ele se retirar onde estava. 81 Leute kamen auf ihn zu, ihm das Wort Gottes zu bringen, damit er davon ablässt, was er tun wollte. E ele ouviu? Hat er zugehört? Como se previu? Não. Nein. So wie man sich das schon vorgestellt hat? Nein. Ficou zangado. Er wurde zornig. Zangado com o quê? Zornig warum? Ele sabia que ele não devia estar ali. Er wusste, er sollte das nicht tun, was er tat. O sacerdote só lhe foi relembrar que aquele não era o dever dele. Der Priester erinnert ihn daran, dass das nicht sein Dienst war. Ele ficou zangado. De alguma maneira, ele pode ter ficado zangado com Deus até. Und er wurde zornig auch auf Gott. E aos sacerdotes, naturalmente. Und auch auf die Priester. Ficaram a discutir. Sie diskutierten. E enquanto discutia, Und während sie diskutierten, cresceu-lhe uma mancha de lepra na testa. wuchs an ihm eine Lepra mal. Castigo direto. Sofort kam die Strafe. Quando o Azarias, sacerdote, viu a lepra, Als dann der Azarias, der Priester, das Lepra sah, digamos que parou de falar hörte er auf zu sprechen e passou aos atos und Agir. ging in die Taten über e começou a expulsar o rei Uzias de fora do templo. und warf den König Usia aus dem Tempel.
De facto, a palavra de Deus diz-nos que até o próprio Uzias esforçou-se para sair dali o mais rápido possível. Und wir sehen auch, Usia hat sich dazu bemüht, so schnell wie möglich da wegzukommen. A Bíblia diz-nos porque ele soube que o Senhor o tinha ferido. Weil die Bibel sagt uns, weil er wusste, dass der Herr ihn geschlagen hatte. Vamos ler do 21 ao 23. Wir wollen die Verse 21 bis 23 lesen. E o rei Uzias ficou leproso até ao dia da sua morte. E sendo um leproso, habitou em uma casa separada, porque ele foi cortado da casa do Senhor. E Jotão, o seu filho, esteve sobre a casa do rei, julgando o povo e a terra. Vamos saltar ao 22. E assim Uzias dormiu com os seus pais, e eles os sepultaram com os seus pais no campo de sepultamento que pertencia aos reis. Porque disseram, ele é um leproso, e Jotão, o seu filho, reinou em seu lugar. So war der König Usia aussätzig bis zum Tag seines Todes und wohnte als Aussätziger in einem abgesonderten Haus. Denn er war vom Haus des Herrn ausgeschlossen und sein Sohn Jotham stand dem Haus des Königs vor und richtete das Volk des Landes. Dann überspringen wir den Vers 22. Und Usia legte sich zu seinen Vätern und sie begruben ihn bei seinen Vätern auf dem Felde bei der Grabstätte der Könige. Denn sie sprachen, er ist aussätzig und sein Sohn Jotham wurde König an seiner Stelle. Não nos é dito quanto tempo, mas sabemos que Uzias ficou leproso. Also wir wissen nicht wie lange, aber wir wissen eben, der König war aussätzig. À parte. Er war abgesondert. E o seu filho reinou no seu lugar. Und sein Sohn leitete das Volk an seiner Stelle. Temos aqui uma diferença, por exemplo, para outro caso a ver com incêndio e a ver com o templo, que, por exemplo, Nadab e Abiú. Wir haben zum Beispiel auch eine andere Episode, wo es um den Tempel geht, bei Nadab und Abiú. Nadab e Abiú não tiveram tempo de, depois do castigo vir, refletirem no que aconteceu. Sie hatten zum Beispiel, nachdem die Strafe kam, gar keine Zeit, darüber nachzudenken, was sie eigentlich getan hatten. Foram fulminados e acabou. Para eles acabou ali. Es kam Feuer und für sie war es sofort vorbei. Mas Uzias, Aber Usia, Deus de alguma maneira deu-lhe tempo Gott gab ihm noch Zeit, para ele refletir no que fez. damit er darüber nachdenken konnte, über das, was er getan hatte. Até agora vimos dois exemplos de pessoas que faziam a vontade de Deus. Wir haben bis jetzt uns zwei Beispiele angeschaut. Acabaram, Über zwei Könige, die am Anfang den Willen Gottes taten, acabaram por se corromper, infelizmente. dann aber leider davon abgekommen sind Tiveram um final triste. und ein trauriges Ende hatten. Mas eu não gosto de acabar nada com histórias tristes. Aber ich möchte nicht mit traurigen Geschichten aufhören, Nem tudo são maus exemplos. weil es sind auch nicht alles schlechte Beispiele. Falta um jovem Es fehlt uns noch ein Jugendlicher ou criança. oder Kind. Alguma ideia? Quem é que poderá ser? Hat jemand eine Idee, wer es sein könnte? Alguma ideia? Josias. Josias. Estava claro, mais ou menos. É mais um rei. Noch ein König. Eu hoje só decidi falar de reis, aparentemente. Ich rede heute nur von Königen. Josias começou a reinar também com 8 anos. Josia fing auch an zu regieren, Bem- als er noch 8 Jahre alt war. Bem jovem também. Auch noch sehr jung. No lugar do seu pai Amon. In der Stelle seines Vaters Ammon. Não era amonita. Er war kein Ammoniter. Chamava-se Amon. Foi um mau rei. Er war ein schlechter König. Não foi um mau rei, foi um terrível Nein. rei. Er war ein Betrieber. Fúrspar. Fúrspar. O pai foi um rei terrível. Sein Vater war ein schlechter König. Ele reinou 2 anos Er hat 2 Jahre regiert. e houve... Não vou mencionar aqui as coisas que aconteceram porque foi erro atrás de erro atrás de... Wir werden jetzt die Sache nicht aufzählen, die er getan hat, weil es war Fehler über Fehler über Fehler. Entretanto, entre as primeiras coisas que Josias fez, Also unter den ersten Dingen, die Josia tat, derrubou os altares idólatras, er schaffte die ganzen Götzenbilder weg. reformou outra vez o templo. Er hat den Tempel wieder gereinigt. Num curto espaço de tempo, o templo foi reformado N vezes. In kurzer Zeit wurde der Tempel mehrere Male gereinigt. Para situar um pouco no tempo, temos Ezequias, o rei Ezequias, todos conhecemos, Also um es ein bisschen abzukürzen, wir haben den König Hesekia, den wir kennen, fiel a Deus, der Gott treu war.
Vem o seu filho Manassés, que não segue o exemplo do pai. Dann haben wir seinen Sohn Manasse, der dem Beispiel seines Vaters nicht folgt. No fim da sua vida, porém, volta-se para Deus outra vez. Am Ende seines Lebens kommt er aber zu Gott zurück. E creio que ele deve ter reformado o templo de alguma maneira, porque se voltou para Deus... Und ich denke auch, er wird den Tempel wieder gereinigt haben, als er sich zu Gott umkehrte. Depois veio o seu filho Amon, Dann kam sein Sohn Ammon, o tal Amon, dieser Ammon, que reinou 2 anos. der 2 Jahre regierte. E depois veio Josias. Und danach kam Josia. Situei mais ou menos no contexto histórico. Então, também há um episódio muito famoso na história de Josias. Da gibt es auch ein sehr bekanntes Ereignis im Leben von Josia. Que é quando o sacerdote Ilquias, no meio da reforma, creio que foi uma reforma mais séria do templo, Als Enkel quem? o sacerdote encontrou o livro também. Encontrou quem? Als der Hohepriester das Gesetzbuch fand bei den Aufräumarbeiten im Tempel. E depois de ele encontrar o livro da lei, Und nachdem er das Gesetzbuch gefunden hatte, o que é que se faz quando se encontra um livro que está perdido há muito tempo? was macht man mit einem Buch, welches lange Zeit verloren war? Lê-se. Und liest es. Ilquias leu. Und Josia hat es gelesen. Ilquias, o nome do sacerdote. Der Sacerdote, pode dizer Der sacerdote. só. Hohepriester hat es gelesen. Não te estou a fazer o trabalho fácil, peço desculpa. Ele leu Er hat es gelesen e creio que ele ficou assustado. und er hat sich erschreckt. Possivelmente, claro. Der Priester. Possivelmente. Levou o livro a Joás. Er brachte dieses Buch Josias. zu Josias. Josia. Eu tinha medo de confundir Josias com Joás. Er brachte das Buch zu Josia E leram o livro ao rei. und sie haben das Buch dem König vorgelesen. E tanto que Josias percebeu a gravidade da situação, tanto que acabou por rasgar as suas vestes e tudo mais. Und wir können daraus verstehen, durch das, was der König tat, dass er seine Kleider zerriss. Er verstand das Problem. Então Judá tinha aqui um grave problema. Juda hatte hier ein sehr großes Problem. Sobre o livro da lei, Über das Gesetzesbuch. Josias poderia ter pensado assim: Josia hätte denken können. ok, temos aqui encontramos o livro da lei outra vez. Ja, wir haben hier das Gesetzesbuch wieder gefunden. Há muita coisa aqui que a gente não faz há anos. Hier gibt es viele Dinge, die wir schon seit Jahren nicht umsetzen. Então, se calhar, vamos fingir que não encontramos. Vielleicht lass uns doch am besten so tun, als hätten wir dieses Buch gar nicht gefunden. Uma das coisas mais fáceis em política e coisas de lugares altos é fingir que não se encontrou alguma coisa ou coisa do género. Am einfachsten ist einfach, wir tun mal so, hätten wir das Buch nicht gefunden und es geht einfach so weiter. Podia ter queimado o livro. Sie hätten das Buch verbrennen Podia können. ter... É muito difícil para mim, não quero obedecer esta lei. Vou fingir que não a vi. Sie hätten viel tun können, um einfach so sagen zu können, sie haben das Buch nicht gefunden. Mas não. Aber nein, Ele buscou ao Senhor, er suchte den Herrn foi perguntar também a uma profeta o que é que ia acontecer com a casa de Israel. und er fragte den Propheten, was würde mit dem Hause Israels geschehen. Quando ouviu, Als er es hörte, partiu logo para a ação. ging er sofort in die Tat über. Todo o povo, chamaram todo o povo de Israel Sie haben das ganze Volk Israel zusammengerufen e foram celebrar outra vez a Páscoa, depois de muitos anos. und sie hielten nach vielen Jahren wieder einmal das Passafest. Mais um ponto. Noch ein Punkt. Perdoem-me a comparação, mas às vezes eu, em maneira nenhuma, estou a desrespeitar a palavra de Deus no que vou dizer agora. Ich disrespektiere auf jeden Fall nicht das Wort Gottes bei dem, was ich sage. Por exemplo, aos irmãos creio que já aconteceu de certeza lerem um versículo, Aber es ist euch bestimmt auch einmal passiert, dass man einen Text liest, depois lerem outra vez, danach noch einmal liest e depois, talvez da quinta vez que o lerem, und dann zum Beispiel nach dem 5. Mal, wo ihr ihn lest, é que repararam numa coisa que estava lá escrita. fällt euch etwas auf, was da geschrieben stand. Portanto, eu costumo dizer, Also ich sage öfters, mais uma vez, perdoem-me a comparação, das Problem des Vergleichs perdoem-me, mas a palavra de Deus é semelhante a uma cebola em certos aspectos. ist, das Wort Gottes ist manchmal so wie eine Zwiebel. Uma camada, Eine Schicht outra. und noch eine Schicht, Ok, cortamos mais uma camada. dann schneiden wir noch eine Schicht, Tem outra.
Und da finden wir noch eine Schicht. Só há uma diferença grande. Es gibt nur einen großen Unterschied. É que uma cebola tem um número limitado de camadas. Die Zwiebel hat eine limitierte Anzahl an Schichten, A palavra de Deus não. das Wort Gottes aber nicht. Então, foram celebrar a Páscoa, tudo normal. Also sie haben das Passafest gefeiert E a palavra de Deus diz-nos und das Wort Gottes sagt uns, que uma Páscoa como aquela dass ein Passafest wie dieses não acontecia desde os dias de Samuel. seit den Tagen Samuels nicht mehr geschehen war. Estão a ver como é que foi aquela Páscoa. Foi incrível. Deswegen ihr seht, wie das da zu dieser Zeit aussah. Josias não fica por aí. Josia bleibt nicht da. Faz outras reformas. Macht weitere Reformen. E agora, segundo os outros dois exemplos anteriores, Und jetzt den anderen zwei Beispielen folgen. os irmãos estão à espera de outro slide meio vermelho, não é? Jetzt kommt der rote Slide. Não. Nein. Acaba por não ter nenhum erro da ordem de rebelar-se contra Deus. Tat keine Fehler, die ihn jetzt in den gleichen Pfad führten wie die anderen Alguns Beispiele. irmãos podem interpretar como sim ou como não. Ihr könnt das als Ja oder Nein verstehen. Detalhe é que 13 anos depois, 13 Jahre danach, o reino da Babilónia, ou da Assíria, perdoem-me, não tenho certeza, estava em decadência, estava em crise. war der König von der Babylon. Babilónia ou Assíria, um dos dois, não tenho Babylon oder certeza. Syrien, er weiß es nicht genau, befindet sich in einer Krise. E, como num cenário normal, quando uma potência está fraca, Und wie es normal ist, wenn halt eine Macht schwach ist, outra potência tenta dann kommt eine conquistá-la. andere Macht und versucht, diese Macht kaputt zu machen. E o Egito decidiu tentar acabar com esse reino. Und Ägypten versuchte es eben, mit diesem Reich aufzuhören. Pensem no mapa da Terra Prometida. Stellt euch die Karte des verheißenen Landes Vamos vor. imaginar, não quero pegar aqui o Zé. Temos aqui mais ou menos o Egito. Wir haben zum Beispiel hier unten jetzt Ägypten. O mar faz uma linha assim. Dann macht das Meer so eine Linie. E Babilônia está aqui mais ou menos. Und Babylon ist ungefähr hier. Por onde é que o Egito tinha que passar? Wo musste Ägypten hindurchziehen? Nós temos terra de Israel Wir haben hier das Land Israel e um deserto. und eine Wüste. Ninguém quer passar do deserto. Niemand möchte durch die Wüste gehen. Nem havia estradas, nem nada. Es gab keine Straßen, nichts. Passar montes de milhares de homens por um deserto seria complicado. Então, Deswegen es war schwierig, durch die Wüste zu gehen. o rei do Egito decide passar pela terra de Israel. Und so entscheidet sich der König Ägyptens dazu, durch das Land Israel zu gehen. Passar. Durchzugehen. Não conquistar. Passar. Er wollte sie nicht kaputt machen, er wollte nur durchziehen. Josias achou que ele vinha conquistar Israel. Aber Josia dachte, er möchte Israel besiegen. Porém, o faraó disse, eu não venho contra ti. Aber trotzdem, der Pharao sagte, ich ziehe nicht gegen dich. Não preciso que venhas em contrato contra mim. Du brauchst nicht gegen mich aufziehen. Então, afasta-te, por favor, para não te destruir também a ti. Aber geh zur Seite, damit ich dich nicht auch zerstöre. Já viram? Não deviam. Mas Josias decide que não vai ouvir. Aber Josia entscheidet sich dazu, nicht zuzuhören. E vai contra o faraó. Und er geht gegen den Pharao. E, infelizmente, acaba por ser ferido Leider wird er verletzt e morre. und stirbt. 13 anos depois do acontecimento da Páscoa. 13 Jahre nach diesem Ereignis des Passafestes. Então, porque é que eu acho que ele não se corrompeu assim? Também cometeu um erro. Warum habe ich jetzt gesagt, ja, er hat nicht so einen großen Fehler begangen? Peço perdão, não apontei aqui o versículo, mas a palavra de Deus diz-nos que andou em todos os caminhos de Davi, seu pai. Ich habe den Vers hier nicht aufgeschrieben, aber es heißt eben in der Bibel, er lief in den Wegen seines Vaters David E não se desviou nem para a direita, und er wich weder zur rechten nem para a esquerda. noch zur linken ab. Além disso, Und trotzdem, muito bem, obrigado. 2 Crónicas 34, versículo 2. in Chronik 34, Vers 2, É o texto que eu mencionei agora. das ist der Text, Vamos a outro, den wir gerade gesagt haben. para fundamentar mais o que eu acabei de dizer aqui.
Wir gehen zu einem anderen Text, um das zu bekräftigen, was ich hier gesagt habe. Segunda de Reis, 2. Könige 23, 23, 25. Vers 25. Alguém gostava de ler? Posso ler eu também. Möchte das jemand lesen? Segunda de Reis, 23, 25. 2. Könige, Kapitel 23, Vers 25. Ora, antes dele não houve rei que lhe fosse semelhante, que se convertesse a Jeová de todo o seu coração e de toda a sua alma, e de todas as suas forças, conforme toda a lei de Moisés. E depois dele nunca se levantou outro semelhante. Amém. Und seinesgleichen ist vor ihm kein König gewesen, der sich so von ganzem Herzen und von ganzer Seele und mit allen seinen Kräften dem Herrn zuwandte, ganz nach dem Gesetz Moses. Und auch nach ihm ist seinesgleichen keiner aufgestanden. Que bom. Wie gut? Temos aqui um bom exemplo. Wir haben hier ein gutes Beispiel. Muito bem. Temos aqui então 3 reis, Wir haben hier also 3 Könige, 3 histórias, 3 Geschichten, finais felizes e tristes. fröhliche Enden und traurige Enden. Mas também temos 3 lições que temos que levar daqui hoje. Devemos levar daqui hoje. Und wir haben hier 3 Lektionen, die wir von uns mitnehmen können. Quais lições? Welche Lektionen? Vamos outra vez a Joás. Wir kommen zurück zu Joas. Que nós saibamos bem no que acreditamos. Wir sollen gut wissen, an was wir glauben. Um pouco mais para os jovens, mas não só. Auch natürlich besonders an die Jugendlichen gerichtet, aber nicht nur. Que nós não façamos o que é correto Dass wir nicht nur das tun, was recht ist, só porque temos os outros a nos vigiar weil wir die anderen haben, die auf uns schauen, ou porque é o correto a se fazer. Tem ali o rótulo oder correto. weil es halt das Richtige ist, um es zu tun. Nós devemos de fazer o que é correto, Wir sollen das tun, was richtig ist, saber porque é correto wissen, warum es richtig ist e fazer isto do nosso coração. und das von unserem Herzen aus tun. Porque, outra vez, Joás como exemplo, Nochmal Joas als Beispiel. tinha um sacerdote Hatte einen Priester, por muitos anos, viele Jahre hinweg, mas não colocou a sua fé unicamente em Deus. der aber seinen Glauben nicht nur auf Gott basierte. E quando Joiada se foi, a sua fé também se foi totalmente. Und als Jojadas ging er auch. Mais uma coisa. Isso Noch não. etwas? Joás, depois de Joiada morrer, Joas, nachdem Jojadas starb, isto vai um pouco ao encontro do que. A pregação em certos pontos vai um pouco ao encontro do que a Eva falou na escola sabatina. kommt auch ein bisschen darauf zurück, was die Eva in der Lektion gesagt hat. Existe vários tipos de erro. Es gibt verschiedene Arten von Fehlern. Existe o erro quando não se sabe o que está a fazer. Es gibt den Fehler, wenn wir nicht wissen, was wir tun. Existe uma coisa Es gibt eine Sache, que é o erro com o conhecimento. das ist der Fehler, den wir wissend begehen, Sabendo 100% do que se está a wo fazer. wir hundertprozentig wissen, was wir machen. Ele não foi enganado. Ele wurde nicht ele verführt. fez de propósito. Macht es mit Absicht. Isso já é uma outra coisa além de errar. Und es ist schon mehr wie nur ein Fehler zu begehen. É rebelar-se. Das ist, Rebelar. das ist Rebellion. Uzias. Usia. Que nós tenhamos cuidado. Wir sollen aufpassen. Podemos ser ricamente abençoados por Deus. Wir können reichlich von Gott gesegnet sein, Em muitos aspectos. auf viele verschiedene Arten und Weisen. Mas que o facto de nós sermos aparentemente mais abençoados que os outros, Aber die Tatsache, dass wir zum Beispiel mehr gesegnet sind wie andere, aparentemente, que não seja suficiente para acharmos que somos melhores do que a outra es pessoa. soll uns nicht dazu führen, dass wir denken, dass wir besser sind wie andere Leute. Importante que nós saibamos o nosso lugar Es ist wichtig, dass wir unseren Platz kennen e agradecer a Deus por todas as coisas que acontecem na nossa vida. und Gott für alle Dinge danken, die in unserem Leben geschehen. E não ir além do nosso dever por causa do orgulho. Und nicht weitergehen wie das, was wir tun sollten, nur wegen unserer Stolz. Orgulho ou outra coisa qualquer. Stolz und andere Dinge. E Josias Josia, foi um bom rei então. war ein guter König, oder? Também temos coisas na vida dele que não foram talvez tão boas, como por exemplo essa vez do
como ele morreu. Wir haben auch Sachen, die vielleicht nicht so gut waren in seinem Leben, wie das, was er tat, bevor er starb. Mas também temos bons exemplos. Aber wir haben auch gute Beispiele. Um rei que não cometeu os erros dos seus pais, Ein König, der nicht die Fehler begangen hat, die seine Väter begangen haben, mas aliás, ele foi além de não fazer o mal. aber er ging noch weiter, wie nur nicht das Schlechte zu tun. Ele poderia ter ficado no seu trono descansado, que ele era um rei segundo o coração de Deus, Er hätte einfach auf seinem Thron sitzen bleiben können und sagen, ja, ich bin ein König, der geht in den Wegen Gottes. ver o povo a idolatrar outros deuses, Und sieht aber trotzdem das Volk, wie die halt so in ihren Wegen herumschweifen und Götzen anbeten. lavar as mãos e dizer isto não é problema meu. Und sich einfach die Hände waschen und sagen, ja, das ist nicht mein Problem. Não. Nein, Ele lutou contra o mal. er kämpfte gegen das Böse. Ele não ficou parado e não fez nada. Er blieb nicht einfach nur stehen und tat nichts. Ele fez grandes esforços Er strengte sich an, para reconectar também o povo de Israel com o seu Deus. das Volk Gottes wieder mit ihrem Gott zusammenzubringen. E ele mesmo também. Und sich selbst auch. Temos de lembrar que não devemos só nos manter bons, Wir müssen uns daran erinnern, wir sollen nicht Mas nur também- einfach gut sein, lutar por Deus também. aber auch für Gott kämpfen. Porque, irmãos, para que o inimigo vença, Weil damit der Feind siegt, basta que nós não façamos nada. reicht es, dass wir einfach nichts tun. Ele já ganha aí. Und dann gewinnt er schon automatisch. Também tem a história do muro. Wir haben auch Dos die lados. Geschichte von der Mauer, die ihr kennt. Antes de terminarmos, Bevor wir abschließen, lembram-se que falei de David, aqui möchte atrás. ich noch kurz über David sprechen. Lembram-se que falei aqui sobre Josias, Ich que habe foi über um rei, Josia gesprochen, segundo David, seu pai. der so war wie sein Vater David. Trouxe uma curiosidade para vocês, Eine interessante Sache für euch, que talvez podem achar que tem um bocadinho fora do tema de hoje. was vielleicht auch ein bisschen jetzt nicht im Thema von heute ist. Onde é que David nasceu? Wo ist David auf die Welt gekommen? David, rei de Israel. Onde é que David nasceu? Der David, der König Israels. Posso passar? Belém. In Bethlehem. Muito bem. Sabemos também que, em 1 de Reis 9:5, Deus fala a Salomão que o seu pai David sempre terá um descendente no trono. Und wir wissen, in 1. Könige 9, Vers 5 sagt Gott zu Salomo, dass die Nachkommen von David, seinem Vater, auf dem Thron sein Ou werden. seja, Deus fala com Salomão, mas David sempre terá um descendente seu no trono. Gott redet zu Salomo, aber sein Vorfahre David wird immer Nachkommen auf dem Thron haben. E digam-me, qual era um dos nomes que Jesus era chamado? Und was ist zum Beispiel auch ein Name, wie Jesus immer genannt wurde? Quem é que falou? Oder wird? Filho de David. Sohn Davids. Em que cidade Jesus nasceu? Wo ist Também? Jesus auch geboren worden? In Belém. Bethlehem. Belém, é claro. Então Jesus acaba por ser um rei descendente de David também. Also ist Jesus auch ein Nachkomme von David. Se fosse preciso verificar, poderíamos ir a Miqueias 5:2. Und das könnten wir auch in Micha 5, Vers 2 nachlesen. Sorry. Irmãos, sabem o que significa também, mais um paralelo, a palavra Belém? Wisst ihr auch, was das Wort Bethlehem heißt? Engraçado que no alemão é bem mais parecido com o original do que o português. No alemão. Não. Em alemão a palavra sim. Belém é mais parecida com... Im Deutschen ist das Wort Bethlehem näher am Original wie jetzt im Portugiesischen. Quase igual. Alguns irmãos que estavam mais de hebraico, o que é que quer dizer? Die sich ein bisschen besser mit Hebräisch auskennen, was möchte das sagen? Casa do pão. Haus des Brotes. Beit, casa, lechem, pão. Comida. Bet Pão. Não, Bet é casa. Bet ist Haus und Lechem Brot. Posso ter aqui acabado de dizer uma atrocidade, peço desculpa. Posso ter confundido as duas Das palavras. könnte auch andersrum sein. Qual é que é outro nome de Jesus? Was ist noch ein anderer Name von Jesus? Das Brot des Lebens. O pão da vida veio da casa do pão. Das Brot des Lebens, welches aus dem Hause des Brotes kam. Última coisa, Letzte Sache, para concluir. abzuschließen. Belém também era famosa por outra coisa. Bethlehem war auch noch bekannt wegen etwas anderem. Sabem o que era
vamos dizer assim, produzido lá também, Wisst ihr, was auch dort produziert wird? para os sacrifícios, geralmente os cordeiros vinham de Belém. Für die Opfer kamen die Lämmer meistens aus Bethlehem. Já sabem onde eu quero chegar. Merkt ihr, worauf ich hinaus möchte? É lindíssimo este simbolismo que Deus faz. Es ist schön zu sehen, diese Einheit, die Gott hat. O eterno rei de Israel Der ewige König Israels nasceu na mesma cidade que o rei Davi. ist in derselben Stadt wie der König David zur Welt gekommen. O pão da vida Das Brot des Lebens veio da casa do pão kam aus dem Hause des Brotes e o cordeiro de Deus und das Lamm Gottes veio do mesmo lugar onde vinham os cordeiros para os sacrifícios. kam von demselben Ort, wo auch die Lämmer für die Opfer kamen. Com o nosso Deus nada passa despercebido e nada é por acaso. Für unseren Gott ist nichts unwichtig und nichts ist ein Zufall. Espero que tenham sido abençoados pela mensagem de hoje Ich hoffe, ihr wurdet gesegnet durch die Predigt von heute e que possamos usar o que aprendemos hoje nas nossas vidas. und dass wir das, was wir heute gelernt haben, in unserem Leben anwenden können. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Gott segne uns und behüte uns. É o meu desejo mais profundo e a minha oração. Das ist der tiefste Wunsch meines Gebetes. Amém. Amen. Pronto, irmãos e irmãs, para terminar o culto desta manhã, vamos cantar o hino 340. Liebe Geschwister, Predigt heute Morgen abschließen, singen wir das Lied 342. Oremos. Wir beten. Santíssimo e poderoso Deus que está nos altos céus. Heiligster Gott, der du in den Höhen des Himmels wohnst, Muito obrigado, Senhor, pela oportunidade que tive de estar aqui para apresentar a Tua palavra, Senhor. vielen Dank, Herr, für die Möglichkeit, die ich hatte, hier zu stehen, um dein Wort vorzutragen. Senhor, que nós possamos verdadeiramente lutar ao Teu lado Herr, wir möchten dich bitten, dass wir wahrhaftig an deiner Seite kämpfen e que possamos ser grandes soldados Teus, Senhor, und dass wir Soldaten auf deiner Seite sein mögen e que estejamos do lado vencedor que é o Teu, Senhor. und dass wir uns auf der Siegerseite auf deiner Seite befinden. Obrigado por tudo, Senhor. Vielen Dank, Herr, für alles. Sei conosco no resto deste dia de sábado. Sei auch bei uns am Rest dieses Sabbattages.
Tudo que humildemente te peço e agradeço no nome de Jesus. Das alles bitten wir demütig im Namen Jesu. Amém. Amen.